Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatesse. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário, Unifates, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semi-presencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem. Que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatess é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatess, fazendo o seu futuro. Então, dando continuidade aqui na nossa, nossa live, elementos de uma rede, conforme eu já, eu já havia dito a vocês. É, as redes de computadores são complexas e envolvem muitos elementos diferentes. Nessa apresentação, eu irei mostrar para vocês, conforme eu já havia dito, os mais importantes, os, os que o pessoal usa mais no dia a dia, o que vocês usam mais no dia a dia. Vocês vão ver que nessa aula, né, elementos de uma rede estão tá presentes na casa de vocês, no trabalho, é, no shopping, é, na, até mesmo na rua e no, no nosso dia a dia. Beleza, pessoal? É, após isso, eu vou me apresentar um pouquinho né, e falar um pouquinho sobre mim. Eu sou o professor Gabriel, eu sou coordenador de alguns cursos aqui do nosso centro universitário Unifates, beleza? Eu sou formado em bacharel em sistemas de informação, é, quatro anos, aqui mesmo, pelo, no Paraná, beleza? Sou especialista é, em gestão e governança em tecnologia da informação. Que é, hoje em dia, pessoal, é uma pós-graduação aí muito consagrada no mercado, muito legal de vocês estarem fazendo. Aconselho vocês, após a formação, é, estarem fazendo uma especialização, né? um mestrado, um doutorado, assim por diante. Também sou produtor de conteúdos para a educação, voltados principalmente para o EAD. E, conforme eu já falei, também sou coordenador de alguns cursos aqui, beleza? Envolvendo análise e desenvolvimento de sistemas, sistemas para internet e ciência da computação, Beleza? É, voltando aqui no slide, pessoal, vocês têm noção ou sabem é, o que, que é elemento de uma rede? Vocês podem deixar aí nos comentários é, o que vocês pensam sobre isso, o que é. Se vocês deixarem nos comentários, a gente vai fazer um bate-papo bem legal e eu vou estar tá explanando para vocês algumas ideias, beleza? Mas eu vou começar aqui então, beleza, pessoal? É, redes de computadores. É, Refere-se a dispositivos que a computação está interligada, tá? Vamos supor, o é, um roteador da sua casa, o desktop da sua casa, está tudo ligado a uma rede, tá? a uma troca de dados. É, esses dispositivos. O Evandro, maravilha, da nossa cidade, querida e amada Paranavaí. Seja muito bem-vindo à nossa aula, Evandro. Beleza? Mas dando continuidade aqui, pessoal, esses dispositivos em rede. Usam um sistema de regras. E o que, que seria isso? Que nós chamamos de protocolos de comunicação, tá? Esses protocolos podem é, transmitir informações por meio de tecnologias físicas ou sem fio, tá? Uma ideia que nós podemos é, relatar sobre isso é a nossa conexão Wi-Fi, beleza? Que você consegue é, variar essas informações sem estar conectado necessariamente num cabo de rede, beleza? beleza. É, então, essa é uma é uma é um, um, como que eu posso dizer? Um exemplo de, de informações que nós usamos sem fio, beleza? É, uma coisa interessante que eu queria deixar aqui para vocês é como que uma rede de computadores funciona. Vocês têm ideia de como é isso ou não. De qualquer forma, pessoal, como eu tenho algum, alguns segundinhos aqui até eu ler o, o recado de vocês, eu vou dando as explicações. E perante a isso, vocês vão mandando todas as dúvidas, beleza? É, como funciona uma rede de computadores? Os blocos de construção básicos de uma rede pessoal é, de computação, um nó de rede, pode ser um equipamento de comunicação de dados, que nós chamamos de DCE, tá? Como um modem, como eu já havia dito para vocês, um hub ou até mesmo um switch, beleza? Um switch em casos de, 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 de servidores e tudo mais, mas isso geralmente... Não é muito comum em casas, é, porque é uma coisa assim um pouco mais complexa, digamos. Está e essa questão de suíte está presente mais em universidades, como é o caso da nossa, é, em grandes referências que vai precisar de grandes conexões, de mais vamos supor mais de 10 conexões via cabo. Aí seria interessante você ter um suíte. Maravilha, Carlos. Pessoal, só interrompendo aqui a explicação. Carlos Alberto Miranda da Silva. Análise de desenvolvimento de sistemas de software de São Paulo. Maravilha, Carlos. Seja muito bem-vindo à nossa aula de hoje. Tá é, então, voltando pessoal, o caso do Switch ele é mais comum é, em casos que tem grandes empresas e tudo mais, que vai envolver mais de 10 conexões de, é, de cabo e assim por diante. Beleza, é, os links eles podem ser físicos como os fios de cabos de fibra ótica, que geralmente, pessoal, é o que está mais presente hoje em dia aqui no, no nosso Brasil, né? É... E o que acontece? Quando é, nós utilizamos um pouco desse, dessa rede com cabeada, há um, um seguro a mais de informações, que é, está envolvido nesse elemento de uma rede, tá? Então, por isso que grandes empresas sempre adotam mais, pelos des desktops serem utilizados em cabo e não Wi-Fi, beleza? Deixa eu ver se tem mais alguém aqui que entrou. Acho que é só isso mesmo. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode ir mandando aí no chat, beleza? E a gente já vai, já vai sanando todas elas. É... Deixa eu ver aqui. Maravilha. Aqui nós já entramos, pessoal, nesse slide é, com mutuadores ou suítes. Aqui eu separei em duas etapas tá? os suítes de camada 2, os suítes de camada 3 e suítes gerenciáveis. E o que seria isso? Os suítes de camada 2, esses suítes é, operam na, na camada de enlace do modelo do OSI. Eles usam Mac, Android. Para encaminhar os pacotes de dados. Seja muito bem-vinda, Cris Calini. Beleza? Muito bem-vinda. Espero que, que você entenda bastante a nossa, nossa aula de hoje. Então, voltando, pessoal, os suites, é, eles operam na camada de enlace dos modelos de OSI. Eles usam o Mac Android para encaminhar os pacotes de dados, tá? O que seria isso? É um, uma metodologia de. de para encaminhar os dados de uma forma mais segura, tá? Utilizando os suítes, beleza? Uma forma mais segura de você estar guardando os seus dados. É, os suítes de camada 3, eles operam na camada de rede do modelo OSI. Eles usam um endereço de IP que nós chamamos para encaminhar o pacote de dados, tá? É uma maneira mais sofisticada de você estar interlaçando esses dados, beleza? É por isso que eu separei em três etapas aqui, beleza? os suítes gerenciáveis é, permitem que sejam realizados configurações e monitoramento possibilitando a otimização da rede e esse é um suíte mais elaborado é um suíte melhor com uma segurança é um pouco mais elaborada e assim por diante tá pessoal por isso que eu separei aqui em três etapas para vocês estarem entendendo como que funciona é, esses elementos de rede para que vocês consigam configurar de maneira segura, uma maneira legal e assim por diante. Um abraço, Daniel, boa noite. Um abraço, José, boa noite. É, os roteadores. Opa! Deixa eu arrumar aqui, que deu uma. Vamos lá, pessoal. Os roteadores. Como, como muitos de vocês provavelmente deve ter um, um roteador em casa você já sabe o que o termo técnico de que é um roteador mas eu vou estar falando para vocês tá é, o roteador ele permite que as informações sejam transferidas entre é, redes diferentes como uma rede local LAN e a internet ou seja a rede que recebe aqui o sinal da sua internet ela pega no no, no seu roteador converge isso e manda o sinal para os seus dispositivos, seja ele desktop ou seja ele Android, iOS, assim por diante no seu smartphone. O roteador wireless que nós chamamos, que é um roteador que permite a conexão à rede sem fio usando a tecnologia Wi-Fi. Pessoal, essas três funções que eu coloquei aqui, uma vai englobar a outra, tá? Uma vai dar seguimento à outra. São coisas simples, pessoal, mas eu preciso explicar esse termo técnico para dar é, uma proximidade melhor no, no, no próximo slide, beleza? e como que funciona os roteadores usam o endereço ip para encaminhar os pacotes de dados entre redes diferentes também usam é, protocolos de roteamento e o que, que seria isso é... é uma forma melhor de mais segura digamos que da operadora também está mandando esses dados para vocês recebendo os dados o roteador transferindo e mandando para vocês. É uma forma mais segura, tá? Então, essa é uma forma de como que funciona essa operação de dados. Beleza? É, os firewalls. O que, que seriam firewalls? Vocês têm uma ideia? Poderia mandar aí no chat. Vocês estão me escutando bem? Poderia dar um feedback fazendo um grande favor? O chat está muito parado, viu, pessoal? Antônio Carlos Gomes, um abraço, Antônio. Espero que esteja bem, tá? Bom, vamos lá, pessoal. Como eu não tem nenhuma dúvida, eu vou dar, eu vou dar continuidade aqui na nossa, na nossa live. O que é um firewall? É um firewall nada mais é que um dispositivo que protege os recursos de uma rede empresarial. O JC Rodrigues, ele perguntou assim, tem alguma coisa a ver com segurança de rede? Sim, sim, exatamente. é Por isso que a disciplina, o, o JC Rodrigues, ela se chama elementos de uma rede, que isso vai compor de modo geral a segurança da sua rede, como ela funciona é, e como vai ocorrer durante a... Perfeito, o, o Sérgio perguntou que são firewalls. Maravilha, então. Se o som está ótimo, vamos dar continuidade aqui, pessoal. Vou explicar agora, o Sérgio, o que são firewalls, beleza? Um firewall nada mais é que um dispositivo que protege os recursos de uma rede empresarial ou o pessoal controlando o fluxo de tráfego, beleza? Então, esse elemento de rede é fundamental dentro de uma empresa de grande porte, uma multinacional ou assim por diante, seria de extrema importância sempre o responsável por tecnologia da informação é dar é, esse suporte em questão de, de, de proteção de recursos da rede. Porque suponhamos que é, grandes empresas, elas têm um fluxo de informação muito grande, e aí seria de, de extrema importância também eles darem segurança para essas informações que ali estão contidas. Tá? Isso, exatamente. Acho que é como se fosse uma barreira de segurança para proteger os dados. Perfeita explicação, Evandro. Você entendeu perfeitamente a, o que eu estou querendo dizer. Beleza? Agora, no, no, no segundo item, pessoal, nossa segunda imagem, é como que eles funcionam? É, os firewalls eles inspecionam as informações que entram e saem da rede, aceitando ou bloqueando o acesso. Tá ok? Por isso que é de extrema. É, importância o, o responsável de TI saber exatamente o que ele está se assegurando dentro é, desses Firewalls contidos dentro da instituição, da empresa que ele trabalha, é, da loja ou, ou assim por diante. Dão, dando seguimento, aceitando ou bloqueando o acesso com base em regras de segurança pré-definidas. Essas regras de segurança pré-definidas são, pré, são coisas que a pessoa deve realizar. Antes dessa configuração. Beleza? Maravilha. É, vamos dar a, na segmento a próxima imagem aqui, tipo de firewalls. Existem vários tipos de firewalls, como os firewalls de hardware, firewalls de software e entre outros. O que isso quer dizer, pessoal? Que esses firewalls, eles, eles estão presentes tanto no software que foi desenvolvido para aquela determinada empresa, por isso que eu, eu falo para vocês. É de extrema importância o rapaz ou a moça ou o que for de TI estar levando isso a sério, porque é um fluxo de informação e de segurança que você está dando, beleza? Entre o software ou o hardware que foi realizado para aquela determinada função. Se, vamos, vamos dar um exemplo aqui, bem, bem criterioso. É, determinadas empresas de segurança aí no mercado hoje, elas possuem um, um fluxo de informações técnicas... É, é, e que são único e exclusivo daquela determinada empresa. Vamos supor que um hacker vai entrar naquela determinada empresa, está tentando acionar. Se isso não for pré-definido é, dentro do software ou do hardware, pessoal, o cara vai entrar e vai fazer um, digamos que um regaço dentro da, dentro da empresa, tá? Então é essa é a importância que nós damos dentro dessa funcionalidade de rede, beleza? Então sempre é de suma importância vocês estarem sabendo disso, como funciona desde o início ao fim. Por isso que eu expliquei um pouquinho de como que é o conceito é, de elementos de uma rede para vocês entenderem de modo geral, beleza? Aqui é um, eu coloquei um exemplo de dispositivo sem fio, access points. É, o access points são usados para conectar dispositivos wireless é, e, e rede com fio. Expandido a cobertura e fornecendo mais pontos de acesso. O que seria isso, pessoal? É... Uma rede sem fio nada mais é que um modem que você vai conseguir disponibilizar para muitos acesso. Tá? Então eu coloquei essa parte teórica justamente para vocês entenderem os próximos slides, beleza? Controladores. Os controladores de sem fio gerenciam e otimizam o acesso aos points sem fio, ajudando a garantir a conectividade seja consistente. E fiável. O que seria esse fiável? Nada mais é que uma, uma conectividade segura, repleta de, de, de segurança. É uma, uma conexão consistente, que você vai ter segurança dela do início ao fim, desde quando você conecta nessa rede. Exemplo, hoje, eu, professor Gabriel, estou indo no, no shopping da minha cidade e vou conectar na rede Wi-Fi do shopping. É, se você Existem alguns dispositivos... Existem alguns dispositivos que já apontam que essa determinada rede ela não está segura. Isso nada mais é, pessoal, que é um, um controlador que gerencia isso. Eu não sei se vocês já repararam quando vai conectar em uma rede Wi-Fi, aparece essa funcionalidade. Pelo menos no meu celular que é iOS, aparece que aquela determinada rede ela não é segura. Ou seja, é uma rede desprovida. De segurança e configuração pelas pessoas é, doutrinadas à tecnologia da informação do shopping, beleza? É, cabos de redes e conectores. Exemplo 1. Um, tipos de cabo de rede que nós podemos citar aqui. É, o Sérgio Marcos Messias ele perguntou quanto tempo leva uma pós-graduação em TI. Sérgio, isso é, é relativo. Por quê? Existem pós-graduações que são de 5. Existem pós-graduações que são de 10, existem pós-graduações que são de 12 meses, beleza? Um ano, no caso. Isso vai ser relativo, referente à instituição que você está escolhendo. Mas, geralmente, as de tecnologia da informação são de 4 a 10 meses, nunca mais que isso, tá? A não ser que for algo muito, muito específico, beleza? E é importante também ressaltar, pessoal, que a lista de presença está fixada no topo do chat, tá? Beleza? Então, é de extrema importância vocês estarem colocando. E dando nota para a gente referente à live de hoje. Existem vários tipos de cabos e redes disponíveis, cada um com diferentes características de desempenho, beleza? É, existe o CAT5 e CAT6, que são exemplos é, de cabos de rede disponíveis hoje no, no mercado, tá, pessoal? Se vocês, o pessoal que gosta aí bastante de configurações, vocês vão ver que na maioria das empresas, são os que elas oferecem, CAT5 e CAT6, tá? É, existem outros países aí que já estão adotando outros tipos de CAT, é, mas infelizmente isso não está muito, muito acessível no Brasil, beleza? O CAT5 e CAT6 são com, é, cabos comumente usados para conectar dispositivos à rede. O CAT6 oferece uma maior velocidade e menor interferência. Por isso que eu falei para vocês que são os mais usados, tá, pessoal? Porque as empresas de TI hoje, é, de internet, desculpe. Elas optam sempre pelo CAT6 justamente por conta disso, por ela oferecer uma maior velocidade e uma menor interferência de dados no fluxo de informação entre o provedor e o seu home, na sua casa, no caso. Beleza? Os conectores é, permitem que os cabos de rede sejam ligados em os dispositivos de rede, como suítes e roteadores, tá? Isso aí eu expliquei no, no início da live, pessoal. Beleza? Dando continuidade aqui. Os protocolos de rede. Aqui nós entramos numa parte um pouco mais técnica, viu, pessoal? É... O UDP, que é o protocolo UDP, é usado para comunicação sem conexão é, entre redes IP e frequentemente usado para streaming e mídia e jogos online, tá? pessoal aí que gosta de um joguinho online, geralmente esse é o mais utilizado, tá? Pode se colocar 99,999%, tá? O, o protocolo TCP é usado para estabelecer conexões confiáveis entre os dispositivos e é geralmente usado para transferência de arquivos em navegação web. Beleza, pessoal? Esse aqui, todo, acho que todo mundo que está na nossa ligado ao mundo de tecnologia da informação já ouviu falar em TCP, IP, IP, UDP, HT, HTTP e assim por diante, tá, pessoal? É bem, bem tranquilo de entender. Se vocês quiserem, pessoal, esse material depois eu posso estar pedindo para o Mateus estarem mandando no grupo do Telegram, beleza? É um material bem legal e bem bem tranquilo de ser entendido, fechou? E mais uma vez, se vocês tiverem alguma dúvida, pode estar mandando aqui no chat que eu já vou estar respondendo todas elas. Já o, o protocolo de rede IP é usado para encaminhamento de pacotes de dados dentro de uma rede de computadores. Exemplo, nós aqui da instituição nós temos muitos computadores ligados. Perfeito, perfeito, Gilberto. E Évila, vou pedir para ele, vou encaminhar esse, esse material para ele e vou pedir para ele estar tá enviando dentro do, do, do grupo, tá? É, dando continuidade aqui, pessoal, o protocolo IP, como a forma já, já tinha lido, é, é usado para encaminhamento de pacotes de dados dentro de, de uma rede de computadores. Nossa instituição tem muitos computadores ligados a um servidor. Tá? Então, vocês imaginam, imaginam o fluxo de informação que é contido é, dentro desse protocolo IP diariamente. É um fluxo muito grande, que por isso que existe a opção de vocês estarem é, realizando a montagem de um servidor em casos de grandes indústrias, empresas e assim por diante. Beleza? O HTTP é uma aplicação mais comum de protocolo o HTTP. E é... ele opera na camada de aplicação do modo OSL. OSI, desculpe. tá Práticas recomendadas para as redes eficientes. Monitoramento, gerenciamento e algumas das atualizações. O monitoramento da rede para identificar possíveis gargalos. O que, que seria isso? Possíveis erros. Possíveis erros de segurança, tá? Configurar alertas que notifiquem sobre possíveis problemas, possíveis invasões, pessoal. É aquilo que eu comentei no, no início da live, beleza? E essa parte de monitoramento, até vocês chegarem nela, é muito importante, muito importante mesmo para garantir a eficácia de segurança de onde você está realizando, beleza? O gerenciamento é o que, que seria isso? Gerenciar os dispositivos e recursos da rede. Como a rede está desempenhando, se a rede está legal, se a rede não está, está muito lerda, está com falta de segurança, está é, com excesso de dispositivos, que isso é, frequentemente acontece. Quantas vezes, pessoal, vocês não foram é, conectar a um Wi-Fi e do nada o celular se conecta automaticamente? Então, isso é uma falta de gerenciamento daquela de determinada rede e daquele determinado roteador. Beleza? Manter os backups regulares para garantir a disponibilidade dos dados. Isso é extremamente importante. Garantir que os dados estejam sempre seguros, sempre corretos. Não deixar que esses dados deixem, fiquem para a última hora, para a configuração. Beleza? Já as atualizações, manter os sistemas de software atualizados. Beleza, Cris. Cris Kaline, é, nós vamos disponibilizar sim. Beleza? As atualizações. É, manter os sistemas de, de software sempre atualizados com aquelas determinadas versões. Se vocês perceberem, um exemplo prático que eu posso dar: é, no, no celular de vocês, existem sempre algumas atualizações que o celular vai, vai garantir para vocês durante o mês, semestre ou, ou anualmente. Então, é de extrema importância sempre vocês manterem tudo muito atualizado. Por quê? Quanto mais atualizações tiverem, favoravelmente falando, mais seguro aquilo vai ser instalar, é, instalar é, motivos de segurança para corrigir vulnerabilidade que é aquilo que entra na parte do, do, do monitoramento tá pessoal então garantir sempre uma maior segurança para aquilo que vocês estão realizando dentro desses elementos de rede tá bom então, pessoal é, essa aqui foi uma uma aula praticamente um pouco mais técnica Beleza, que eu queria passar para vocês um pouco de teoria no início e um pouco mais de técnica no final, justamente para vocês entenderem é, o que são esses elementos de rede, como eles funcionam no seu dia a dia. Eu quis trazer aqui para vocês alguns elementos práticos que estão presentes, tá? É, então, eu espero que vocês tenham, tenham gostado muito dessa nessa nossa aula. Você